Olá pessoal, tudo bom? Vamos continuar nossa história aqui, esse belo chamado Bhagavatam, né? O Conto dos Doze Cantos. Nós estamos aqui finalizando a história do rei Purandana, que é ele mandando o corpo, né? E aí nasceu como uma mulher, e a mulher casou com o rei, e o rei também abandonou o corpo, e agora ficou desesperada, chorando. E agora, quando ela estava chorando, ela estava prestes para entrar na pira lá com o esposo, ela ia entrar no fogo lá, que o esposo foi queimado, apareceu um certo Brahmana, né? Na realidade, esse Brahmana é o próprio Krishna, é o próprio Paramatma no coração, né? Que vem falar. Então, o Brahmana perguntou o seguinte: quem és tu? De quem és filha ou esposa? Quem é o homem que jaz aqui, que está morto aqui? Parece que estás lamentando por este corpo morto. Acaso não me reconhece? Sou seu amigo. Sou seu amigo eterno. Talvez te lembre de que muitas vezes no passado me consultaste. Então aqui está falando, você não tem lembrança de mim? É o Paramatma falando para a entidade viva, né? Ele continua falando assim. O Brahma continuou: minha querida amiga, embora não possas reconhecer-me imediatamente, acaso não te lembras de que no passado tiveste um amigo muito íntimo? Infelizmente, abandonaste minha companhia e aceitaste a posição de desfrutador deste mundo material. Então, o Prabhupada fala que, né, quem falou isso foi eu, Charadeva, falando que aqui é onde Cristo diretamente fala que nós abandonamos a companhia de Deus, né? Nosso verdadeiro amigo é Krishna, e Krishna falando: você não lembra de mim? Não está lembrando de mim? A gente vivia junto. Você abandonou a minha companhia. Nós abandonamos a companhia, né, da Suprema Personalidade de Deus. Muito importante isso. Minha querida e gentil amiga, tanto tu quanto eu somos exatamente como dois cisnes. Vivemos juntos no mesmo coração, que é como um lago Manassa, um lago da mente, né? O coração é onde vivem os pensamentos, né? Embora tenhamos vivido junto por muitos milhares de anos, ainda assim estamos muito longe de nosso lar original. Nosso lar original é o mundo espiritual. Então, na realidade, aí, nós viemos do mundo espiritual, que está falando, nós temos que voltar para casa. É Paramatma falando, né? Você esqueceu da nossa relação eterna. Nós temos um mundo espiritual de onde viemos. Minha querida amiga, quando entras em semelhante corpo, juntamente com a mulher dos desejos materiais, fica demasiadamente absorto no gozo dos sentidos. Devido a isso, esqueceu tua vida espiritual. Devido a tuas concepções materiais expostas em várias condições materiais. Então, ele está falando aqui: olha, você esqueceu. Então, assim, na realidade, não és a filha de Vidarbha, aquele rei, né? Nem és esse homem, Malayadwaja, o teu benevolente esposo. Tampouco foste o verdadeiro esposo de Purandani, né? Rei Purandani, né? O rei Purandani virou mulher, né? Isso. Tu ficaste simplesmente cativada neste corpo de nove portões. O corpo tem nove portões, né? Os olhos, dois olhos, duas narinas, dois ouvidos, a boca, o ânus e o genital, né? São nove portões do corpo. Tá falando aqui. Você ficou apegado a esse corpo, e esse corpo é temporário, né? Assim. Minha querida amiga, eu, a super-alma, e tua alma individual não somos diferentes em qualidade, pois somos ambos espirituais. De fato, minha querida amiga, qualitativamente não é diferente de mim em posição constitucional. Trata de meditar sobre este assunto. Aqueles que são eruditos realmente avançados, munidos de conhecimento, não encontram qualquer diferença qualitativa entre nós dois. Qualitativamente, nós somos tão espiritual como Krishna.
Nós somos uma partícula de, né? Uma parte fragmentária de Cristo. Então, Cristo está falando assim: medita sobre isso, você não esqueceu de mim. Dessa maneira, ambos os cisnes vivem juntos no coração. Nada, muito continua falando, né? Quando um cisne é instruído pelo outro, esse se situa em sua posição constitucional. Quando nós ouvimos Deus no coração, nós estamos na nossa posição constitucional, né? Constitucional de almas. Isso significa que ele recuperou sua consciência de Krishna original, a qual anda perdida devido à atração pela matéria. Olha aí. Meu querido rei Patina Baixa, então nada muito está falando, né? A Suprema Personalidade de Deus, a causa de todas as causas, é célebre por ser conhecida. Por ser conhecida indiferentemente, indiretamente. Assim, acabo de contar a história de Purandjana. Na verdade, esta é uma instrução para a autorrealização. Então, ela muito falando essa história. Essa história aqui é um conhecimento para a autorrealização. Então, o rei Pratinabaja perguntou. Aí o rei Pratinabaja ouviu essa história assim. Meu caro senhor, não podemos apreciar inteiramente o significado de vossa história alegórica no rei Purandjana. Na verdade, aqueles que são perfeitamente perfeitos em conhecimento espiritual podem entendê-la. Mas para nós, que estamos demasiadamente apegados a atividades furtivas, é muito difícil compreender o significado de vossa história. Cheio de simbologia, né? Eu não estou entendendo essa história sua. O grande sábio Nara disse: deve entender que Purandjana, a entidade viva, transmigra de acordo com o seu próprio trabalho para diferentes classes de corpos, os quais podem ser de uma perna, de duas pernas, de três pernas, de quatro pernas, de muitas pernas, ou simplesmente sem pernas. Transmigrando em várias classes de corpos, a entidade viva, como o suposto desfrutador, passa a ser conhecido como Purandjana. Então, na realidade, a Purandjana somos nós mesmos, a entidade viva, né? Que vive nesse corpo, né? A pessoa que acabo de descrever como desconhecida é a suprema personalidade de Deus, o Senhor e amigo eterno da entidade viva. Uma vez que as entidades vivas não podem perceber a suprema personalidade de Deus através dos nomes, atividades ou qualidades materiais, ele permanece perpetuamente desconhecido para a alma condicionada. Então nós temos que aprender a perceber Deus, né, através do seu nome, né, das suas qualidades, ali, nome, atividades e qualidades, né, atividades e qualidades. Então aí nós, se nós não percebemos Deus através disso, ele fica eternamente desconhecido para a gente, né? Desejando desfrutar dos modos da natureza material em sua totalidade, a entidade viva prefere, dentro de muitas formas corpóreas, aceitar o corpo que tem nove portões, duas mãos e duas pernas. Assim, ele prefere tornar-se um ser humano ou um semideus. Então, os semideus são como seres humanos, tá vendo aqui? Então, a forma perfeita para a autorrealização, para a alma espiritual, é a forma humana. É mais que semideus, porque o semideus está desfrutando os planos celestiais e não tem facilidades espirituais como a gente. Podemos focar, né? O grande sábio Narada continuou. A palavra pramada mencionada a esse respeito refere-se à inteligência material ou à ignorância. Ela deve ser entendida assim: alguém que se refugie nessa espécie de inteligência, identificando-se com o corpo material, influenciado pela consciência material de eu e meu, põe-se a desfrutar e sofrer através de seus sentidos. Assim, a entidade viva cai na armadilha. Então, na realidade, a inteligência material é uma armadilha, tudo é armadilha, que a alma condicionada fica presa nesse mundo. Então, nós vamos continuar aqui as explicações de Narada Muni no próximo vídeo. Tá?